Fala pescador, seja bem-vindo ao canal Brasil Pesca Esportiva. Eu sou o Caco e hoje eu vou apresentar para vocês uma das mochilas mais loucas que eu já vi na minha vida. Cara, essa Plano KVD, olha o tamanho dessa mochila. Isso aqui é sonho de qualquer pescador. Tamanho 3.700, com ímã para segurar os alicates, isca artificial, impermeável. Com certeza a mala mais completa que tem no mercado da pesca esportiva. E aproveitando esse vídeo aqui, se você quiser adquirir a sua, loja do Irashima, tá o site aqui embaixo, Irashima, que empresta os produtos para a gente gravar os reviews, e também tem um código de desconto especial para vocês. Comenta aqui nesse vídeo ou manda uma mensagem lá na loja do Irashima que eles vão te passar um cupom de desconto bem legal. Espero que gostem do vídeo. Valeu, pescador. Tamo junto. Cara, começando esse vídeo aqui, mostrando essa bolsa animal para vocês. Essa daqui é a Plano KVD 3700, tá? Impermeável, excelente opção para você que viaja para a Amazônia, água salgada, você que tem barco para organizar suas coisas. Cara, uma bolsa sensacional, de verdade. Muito bonita. E agora eu vou mostrar um pouquinho mais no detalhe para vocês. Começar pelo bolsinho da frente aqui, então é um bolso com uma estrutura um pouco mais rígida aqui, tá? Para proteção dos equipamentos que vão aqui dentro. Aqui eu acho que seria legal guardar uma carretilha, óculos de sol, esse tipo de equipamento, tá? É bem legal, ó. É rígido, protege muito mais, tá? Aqui tem uns detalhes muito legais da bolsa também. O bolso lateral dela, acredito que seja para uma linha líder, uma linha multi, uma linha reserva, tá? Ferramenta, alicate, tesoura, essas coisas. E toda no detalhe aqui, ó, também da KVD. Todos os zíperes dela são muito reforçados, ó. Tanto o trilho do zíper quanto o zíper é bem grande, bem legal. É um negócio para pesca mesmo, tá? Aqui também tem outro bolso, semelhante àquele do outro lado. Guarda-linha, seja uma boia cevadeira, acessórios. Uma coisa que eu achei bem legal nessa bolsa, bem diferente, que eu não tinha visto ainda, é esse Battle Fire. Atrás dela ela tem esse bolso diferente, que é um bolso para iscas softs. Então vem com alguns plastiquinhos aqui, ó, bem legais, com ziplock para você guardar as iscas soft, e também um espaço legal para guardar elas no saquinho também, seja nesse saquinho da bolsa ou nos saquinhos. Cara, gente que pesca na Amazônia e sempre tem problema com isso, isso daqui é um excelente opcional, tá? Uma outra coisa bem legal é que ela vem com 3 estojos plano. Todo mundo sabe a qualidade dos estojos plano. Acho que o melhor estojo aí, plano. A Versus tá ali também, mas eu até prefiro plano. Ela já vem com 3, tá? 3.700. Cabe bastante isca, cabe bastante antena, cabe muita coisa, muito anzol. E aqui dá pra ver, ó, a base rígida dessa bolsa, dá uma olhada. Ela é toda reforçada, olha a parte inferior dela. Tem os pezinhos aqui emborrachados. Cara, isso aqui vale cada centavo de investimento. Bem legal, tá?
Ela vem com 3 estojos de isca, mas cabem até 7 estojos aqui dentro. Então você pode optar ou por guardar outras coisas aqui junto com esses 3 estojos que vem, ou comprar 7 estojos para quem tem muita isca artificial, tá bom? E outra coisa muito legal que eu vi nessa bolsa, que eu não tinha visto em lugar nenhum, é que aqui em cima eles colocaram um imã. Para que serve esse imã? Então a gente que pesca com iscas artificiais, a gente sabe, a gente vai deixar a bolsa lá parada e sempre vai colocar alguma coisa aqui em cima. E esse imã, ele segura as iscas. Se o barco estiver se movendo, você pode deixar as iscas aqui em cima, você não vai ter perigo da isca cair na água ou voar em você, tá? Ó. São 3 ímãs para iscas, para as ferramentas, seja um alicate, seja o que for. Ó, bem legal. Bem diferente, cara. É um detalhezinho muito pequeno, mas que faz uma diferença e tem uma utilidade absurda na hora da pescaria. Pessoal, é isso. Espero que vocês tenham gostado da apresentação dessa caixa. Cara, sensacional. Que mochila. Parabéns para toda a Plano aí. Muito legal mesmo. E se você se interessou e quiser comprar a sua, vou deixar esse site aqui, lojinha do Hirashima. Dá um toque lá pro seu Hirashima, pra Luana. E o pessoal que assistiu esse vídeo tem um cupom de desconto. Então se você comentar aqui embaixo pedindo o cupom, a gente passa o cupom, seja para essa caixa, seja para outros produtos selecionados. Eles têm uns descontos especiais de 5 a 15% para você, pescador. Tamo junto demais. Um enorme abraço e boas fisgadas. Valeu!